E aí a gente foi para Belo Horizonte. E Belo Horizonte para nós foi maravilhoso. Cheguei em Belo Horizonte com diagnóstico de esterilidade, eu e o meu marido, estéreis, porque o médico perguntou assim: como que vocês tiveram a primeira filha? Meu útero retrovertido, meu marido com varicocele, aquela coisa toda. Eu querendo engravidar de novo, não conseguia, 6 anos tentando. Eu fui para BH. Quando eu cheguei em BH, Deus tirou tudo da gente, tirou o ministério, tirou tudo, porque assim, ó. É como se eu dissesse, eu quero saber o que tá aí dentro de verdade. Vocês foram para lá já por algum motivo específico? Pelo exército, meu marido era militar. Sim. Chegamos lá, Karina, foi muito maravilhoso. Eu digo assim, minhas raízes se aprofundaram muito naquele lugar. E a Belo Horizonte para nós foi uma terra de muito fértil daí. Nos ministrou, nos aliançou muito mais como família e lá eu engravidei da minha caçula, que é a Isabela. Só que nós teríamos que ficar lá 5 anos. E eu queria muito vir embora para minha cidade, não queria ficar lá e tal. Você não estava sentindo falta de ministrar? Você visitava já alguns lugares então, lá também, ou não? Quando eu cheguei lá, eu pensei assim, aqui nós vamos voar, vai funcionar. Chegou lá, Deus cortou tudo. Eu servia assim, bem pouco numa célula que a gente tinha e tal. Mas eu entendi que o tempo era de se aquietar. O tempo era de curtir a família. Mal sabia eu que a minha volta ia ser o que Deus ia fazer na nossa volta, na nossa cidade. E a gente ficou tranquilo. Eu falei, Tamo, vamos buscar Deus. A gente não está com Deus por causa de ministério. A gente ama a Deus. Sim. E Deus aprofundou muito as nossas raízes e tudo. E nós precisávamos ficar 5 anos lá no mínimo para poder vir embora. Mas eu queria muito ir embora. Com 2 anos já. E só um general poderia transferir meu marido. Mas um general não conversava com... meu marido era sargento, não tinha esse acesso. General conversava com coronel. Uhum. Lá no exército funciona muito essa hierarquia, muito perfeito. Então, praticamente impossível um general olhar para meu marido e dizer que você quer ser transferido. Só que o impossível aconteceu. Um general olhou e conversou com meu marido. Ah, Martinello, da onde que é? Ah, você tá feliz aqui? Como é que tá? Não, tá difícil, minha esposa tá grávida, queria voltar, tem a nossa filha na nossa cidade, com a rede de apoio melhor e tal. Ah, é? Qual o teu número? Pela glória de Deus, aquele general transferiu a gente. E a gente voltou pra nossa cidade. Olha. Quando a gente chega em Criciúma, Deus fala com meu marido. Eu quero fazer algo novo nessa cidade, vocês estão preparados? Daí nós... Meu Deus, né? E aí nasceu a Abba Pai Church. É, numa Nazaré, né? Num lugar improvável. A Bíblia fala, né, que pode vir alguma coisa boa de Nazaré, né? Quando se referiam a Jesus. Uhum. Mas Jesus veio de Nazaré. Uma cidade pequena, que não tem aeroporto. Tem, mas ainda está licitação e tudo. E uma cidade do interior do sul de Santa Catarina. E nós começamos, Karina, num hotel com 18 pessoas, a Abba Pai. E hoje, estamos aí há 7 anos, pastoreando a Abba Pai. E Deus falou pra gente, não contem, né? Não façam um censo igual o Davi, né? Não contem o rebanho. Mas muitas pessoas hoje congregam com a gente presencialmente. Pessoas têm vindo do Brasil inteiro para ver aquilo que Deus tem feito. E um dia eu estava andando de carro na frente da igreja, assim, passando, e Deus falou assim comigo, filha, quando o inimigo queria destruir o teu casamento, não era o teu casamento que ele queria. Ele queria aquilo que Deus poderia fazer através de um casamento. E eu aprendi que um casamento restaurado, que vidas restauradas carregam um poder. Porque às vezes a gente vai achar, assim, vai olhar para a perfeição, né? E dizer assim, ah, eu quero uma vida perfeita. Uhum. A vida com Deus, ela não é uma vida ideal, ela é uma vida real. E o poder que flui, muitas vezes, da nossa vida são dos lugares de autoridade que nós permitimos sermos curados, sermos transformados. E ali começou. E junto com a Abba Pai, um dia, numa casa, na minha casa, 10 mulheres se reuniram para orar. A presença de Deus veio muito forte. Na outra semana, ali 15 dias, mais 20 mulheres. E assim foi, até que um dia 70 mulheres estavam dentro de uma casa. Aí meu marido falou assim, amor, tá ficando já até ruim, 70 mulheres dentro de uma casa, não comporta, vai pra igreja. E eu tinha muita vergonha e medo. Daí eu falei, tá, eu vou pra lá, mas eu não vou ligar o microfone.
e vou fazer uma roda dentro da igreja. Então ficou aquela roda enorme, já tinha 100 e poucas pessoas. E Karina, à medida que a gente foi obedecendo, Deus foi acrescentando tantas mulheres. E Deus falou assim comigo: filha, eu coloquei um ministério de restauração de mulheres na tua mão, um chamado. E hoje nós nos reunimos lá em 2.500, 3.000 mulheres a cada 15 dias. Nossa. Não é uma conferência. Não, nada nunca foi patrocinado. Eu sempre falo, né? Não adianta patrocinar no Instagram aquilo que não foi patrocinado no céu. É. Né? Não adianta tu buscar ter uma influência que Deus não te entregou. Tu não, não vai ter autoridade para estar naquele lugar. E aí a gente... E eu lembro que eu tinha muita dor de barriga no começo. Eu tinha vertigem antes de ministrar. Falei, Deus, o Senhor me pregou uma peça. O que é isso, né? Quando começou a crescer muito. E era muito. Sempre você que ministra? Sempre. É sempre assim. Comigo, é. Sempre comigo. E como que você pensa, eu, no início também, qual palavra que você iria pregar? Então, no começo, olha como Deus é bom. No começo, eu tinha muito medo de ministrar aquilo que eu tinha escrito nos vários livros e cadernos que eu tinha. Eu comecei a pegar um livro. Gente, nós vamos estudar um livro juntas. Uhum. Então, durante o ano inteiro. Aí, só que no meio do processo, eu já não estava mais ministrando o que estava no livro. Deus já tinha dado palavras novas. E ali eu fui crescendo. Como eu falei, que ele, né, faz a medida da nossa capacidade. E hoje, assim, o que a gente tem vivido lá, o que Deus tem feito, a transformação de mulheres. E eu acredito muito, até outro dia eu falei ministrando, que Deus está levantando mulheres improváveis nesse tempo no Brasil, sabe? Mulheres que ninguém imaginava que iam ser levantadas. Então, eram mulheres que não eram referência, ou se tinham uma influência, era uma influência negativa. E Deus simplesmente pega essas mulheres e usa elas para a glória dele, né? Então, assim, eu penso muito, que Deus tem falado muito comigo, filha, é a hora dos improváveis. Eu estou escrevendo um livro, está quase pronto. E fala sobre os improváveis, sobre os homens e mulheres que Deus está levantando nessa hora. Só que eu acredito, Karina, que Deus tem levantado as mulheres. Nunca se ouviu tanto, nunca se viu tanto conferência de mulheres, uhum. reunião de mulheres. E o Senhor falou muito comigo. E quando Ele quis trazer Jesus, Ele procurou quem? Maria. Uma mulher. E Deus falou, aquilo que eu tenho feito esse tempo no Brasil, eu conto com as mulheres, sabe? Então, de uma forma muito linda. Você percebe que isso tem acontecido por quê? Porque as mulheres têm mais sede pela palavra, ou elas têm a sensibilidade maior para perceber esse chamado, para ouvir a voz de Deus. Os homens, pela própria, né, história mesmo, eles uhum. já são mais para guerrear, pra, e acabam não se interiorizando, não acalmando o coração para o que Deus tem para eles. Olha, quando... Deus, ele foi dizer assim, olha, ele foi comparar o amor dele. Eu acho que Deus, como é que eu posso explicar o meu amor, né? O meu cuidado. A Bíblia diz que ele falou assim para Israel, pode uma mãe esquecer de um filho que amamenta? É muito difícil, uhum. né? Ainda mais que a gente amamenta. Ah, é. Porque se tu esquece, teu peito vai te avisar. Ele lembra. Ele lembra. E ele diz assim, ainda que essa mãe se esqueça, eu jamais vou me esquecer de você. É um amor, quando ele diz assim, um amor muito forte, um amor de mãe. E eu acredito que é por isso que Deus tem chamado as mulheres. As mulheres, elas são intensas, sabe? Você vai ver hoje, na maioria das igrejas, maioria. É feminina. É, a intensidade das mulheres é muito forte. A intercessão, vamos botar aí. Tantas coisas, mulheres estão envolvidas. Uhum. E eu acredito que é por essa sensibilidade, sim, Karina, sabe? Por esse coração. A mulher é muito entregue. Né, para Deus. Eu não sei tu, mas eu acredito que a gente se joga com mais facilidade para o Senhor. Sim, eu acho que é essa força que veio para a gente gerar. Exatamente. Né, para a gente passar pelo o processo de gerar uma vida, de dar à luz, de suportar, né, dores. Sim. Eu acho que tudo isso nos prepara e nos fortalece. Exatamente. Para desafios. Somos, né, muito resilientes. Sim. A gente não desiste de primeira, né? E essa questão de amarmos nossos filhos, eu não sei se tu já foi ministrada dessa forma, como tu ama o teu filho, tu começa a pensar, meu Deus, é a forma muito maior que Deus me ama, é muito maior do que isso, né? É. Então, eu acredito muito que esse é o tempo que Deus tem levantado as mulheres de uma forma muito linda. Nunca se viu tantas mulheres se levantar, né, levantadas. Eu até outro dia falei
também, não sei se tu conhece a Adriana Santana, que mora, sabe? Deus tem levantado essa moça de uma forma muito linda. Até numa ministração eu falei sobre ela, o pessoal, você tá falando da Karina? Eu falei da Karina também. Que Deus tem levantado vocês de uma forma muito linda para esse tempo. E vocês são mulheres improváveis. Quem diria? Sabe, Karina? Quem diria um dia que Deus estaria levantando mulheres, sabe? Fazendo lives de oração. Às vezes eu fico vendo tuas lives e falo, meu Deus, coisa mais linda que o Senhor tem feito. E talvez muitas pessoas olhavam e a igreja olhava para as ministras. Ah, você é ministra tal. E Deus fala, não, eu tenho uma surpresinha para vocês. Até hoje ainda é estranho. Eu já tô aí... Quanto tempo que a gente já tá no podcast? Sete meses, um ano e... três de conversão, as pessoas ainda estranham, muita gente fala, nossa, mas o que aconteceu? De repente mudou tudo, né? É algo que pode acontecer com qualquer pessoa, né? Eu Exatamente. Acho que basta a gente se entregar e não temer. Eu falo que as pessoas às vezes temem as mudanças, né? Ficam com medo do inesperado, daquilo que elas não podem ver. Mas Deus jamais vai dar um chamado para piorar a nossa vida, para transformar a gente em algo pior. É verdade. Né? Então, quem que a gente vai acreditar, né? É no mundo ou é em quem criou a gente? Exatamente. Eu falo que às vezes eu vejo a minha história, né? E vejo que Deus foi me fortalecendo tanto e me tornando uma mulher que não tivesse medo, que fosse um exemplo de independência, até pela questão do meu filho, que eu tive de forma independente. Tudo que eu fui passando, hoje eu vejo, falo, foi para o quê? Para que eu pudesse enfrentar o mundo. Só que enfrentasse o mundo em nome dele. Uhum. Né? Antes eu enfrentava o mundo para mostrar a minha vontade. Olha, não me importa com o que os outros pensam, o que importa é a minha vontade. Hoje eu percebo que essa força... ela foi mais fortalecida Sim. porque é em prol de algo que realmente vale a pena. Exatamente. Não a minha vontade. Agora vale a pena. Né? Exatamente. Então, eu acho que a gente não pode realmente deixar se abater pelo medo, pela insegurança, né? É pedindo para Deus ir fortalecendo, aí sentindo esse chamado que ele vai provendo. Vai. Né? E eu observei muito isso, sabe? Na medida que Deus foi... construindo, que Deus foi fazendo, ele foi me moldando para aquilo que ele queria. Capacitando, né? Exatamente. Tem muitas mulheres que têm medo, né? Às vezes estão presas, a gente vê muito isso. E às vezes elas pensam, ah, mas eu sou dona de casa. Eu era dona de casa. Meu Deus, eu lembro que sexta-feira era meu dia de limpar a casa, mas 2 horas eu tinha que estar no presídio. Então era aquela correria. E assim, ó, e aquilo tudo foi... moldando, foi fortalecendo. As pessoas pensam, ah, mas tem que ser uma mulher muito... Gente, Jesus é simples e ele ama a simplicidade. Essa portinha aí que fala que é a portinha pequena, né? Uhum. Ela é pequena, mas você deu um passinho naquela direção, ela já vai ficando maior. É, ela vai aumentando. Você fala, poxa, não era tão estreita assim, porque é uma infinidade que tem depois dessa porta. Sim. Né? Que é o que dá alegria, né, pra gente. É verdade.